E aí, pessoal, boa noite. Obrigado pela presença de todos. Espero que todos estejam conectados. Estamos aqui na quinta edição do Prêmio Abrade Profissional Digital. Uma edição diferente, né? Como não deixaria de ser, a gente está passando por essa pandemia e a gente também, para ajudar todo mundo a não se contaminar, vamos fazer online, né? É um desafio para todos nós, é a primeira vez que a gente faz esse evento assim, né? Mas eu acredito que vai dar tudo certo, eu tenho certeza que eventuais erros aqui vão até ser legais, depois a gente vai rir um pouquinho sobre o make-off desse processo. Vamos começar hoje, né? Nós estamos aqui no palco da Digitalks, que é parceiro da Abrade, que nos forneceu toda essa estrutura, e eu estou para entregar as 13 categorias de profissional digital, mais a startup, que foi uma novidade desse ano. Mas eu não estou sozinho aqui, né? Junto comigo tem mais 3 pessoas que vão me ajudar a entregar esse prêmio. E eu queria chamar, né, Marcelo Souza, presidente da Abrade, Rodrigo Neves, presidente da Abrade São Paulo, e Paulo Centenaro, diretor executivo da Abrade São Paulo, da Nacional, que vão me ajudar no dia na noite aqui para fazer a entrega. Então, querem só dar um pequeno oi aí para a galera? Boa noite, pessoal, tudo bem? É um prazer estar aqui e eu queria, antes de mais nada, Dalto, agradecer toda a estrutura que a Digital está proporcionando para a gente também. Obrigado. Boa noite, também gostaria de agradecer. A organização está muito legal e eu tenho certeza que hoje à noite vai ser muito emocionante. Olá, boa noite. Eu também quero agradecer a presença de todo mundo e segurem a ansiedade que em momentos vocês já vão ficar sabendo dos 13 ganhadores de cada uma das categorias. Vamos embora, Dalto. Vamos lá, então vamos começar. Bom, a primeira coisa, eu queria chamar o Paulo Centenaro aqui no público, porque a gente tem alguns agradecimentos a fazer, e eu acho importante isso pela entidade e pelos profissionais. Paulo, por favor. Olá, obrigado, Daltro, mais uma vez boa noite, obrigado pela audiência, todo mundo acompanhando aí, foram meses de ansiedade aí, todo mundo aguardando o dia que a gente conseguiu aqui organizar para revelar os vencedores do Prêmio Profissional Digital 2020. Nessa inusitada forma aqui, ao invés de uma festa, de comes e bebes, todo mundo junto, a gente vai fazer um evento híbrido e o Digitox aqui está apoiando a gente com isso. Parece que está sendo tudo muito bacana. O Expo Digitox, que correu nos últimos 3 dias, foi um sucesso. Tem essas vantagens, bateu o recorde de público, de inscrições, e a gente aqui também vai conseguir ter uma audiência muito boa e passar aqui a justa homenagem para os profissionais que foram premiados. Bom, temos que fazer aquela, com muito orgulho aqui, os agradecimentos aos nossos queridos patrocinadores que permitem que a Abrade consiga realizar suas atividades aí durante o ano. Além dos nossos associados, hoje estamos em mais de 500 associados, nós temos aqui o apoio da Icom. A Icom foi a agência digital que cuidou de toda essa comunicação que vocês estão vendo, essa comunicação maravilhosa. E temos aí, durante o ano, o apoio de algumas outras empresas, como a ESOL, a Cial, o Grupo Verve, a Linker, a MLabs, a Resultados Digitais, a SkyMail, a Trilha e a Vitamina Web. Nossa lista de associados e de colaboradores tem aumentado ano a ano. Isso tem sido muito bom. Como é um evento aqui voltado para a área de comunicação, cabe um merchan e uma pequena promoção aqui que um dos nossos colaboradores nos trouxe aqui para compartilhar com vocês. A Cial, a Dan, fez uma promoção aqui, ela vai entregar uma ferramenta de prospecção para que uma das agências, para quem for o vencedor aqui, a gente vai sortear essa assinatura de 1 ano, para que a empresa tenha aí uma ferramenta de prospecção e parceria aí, prospecção de empresas em todo o mundo. A Cial Dance Brand é uma marca internacional, ela se conectou à Abrade há alguns meses e ela está trazendo essa primeira ferramenta para proporcionar aí para os associados a abertura de negócios internacionais e mesmo aqui no Brasil. Então, no início da semana, agora na semana que vem, a gente vai colocar um e-mail marketing aqui para todos os associados que tiverem interesse em ter essa ferramenta para poder fazer prospecção internacional, gerar negócios, conhecer empresas no exterior e mesmo aqui no Brasil.
Então, muito obrigado pela Dance Brand, aí, pela ferramenta que eles estão trazendo para a gente e para os nossos outros patrocinadores. Vamos na sequência aqui, gente. Eu queria fazer agora uma justa homenagem para uma das vencedoras do nosso prêmio no ano passado. Muitos de vocês acompanharam o ocorrido. Infelizmente, a gente teve uma excelente vencedora no, na categoria de planejamentos, que no decorrer do ano deixou, faleceu, passou, fez a passagem aqui, foi, a gente perdeu a querida Josi Moraes. A Josi foi uma das candidatas que mais emocionou aqui na entrega dos prêmios, pela emoção que ela trouxe para o palco. Ela trouxe a mãe, ela trouxe para cima do palco, foi bem atípica a comemoração que ela fez, emocionou todo mundo. E depois do ocorrido, a gente fez um webinar aqui, a Brad e a Digitox, com a participação de alguns amigos da Josi, e a gente teve certeza de que ela foi uma profissional muito especial para todo mundo que pôde conviver esse período que ela teve aqui com a gente. Então, aqui a diretoria da Brad, os associados, todo o comitê aqui organizador do evento, decidiu fazer essa justa homenagem para a Josi, no prêmio de 2020. Então, Josi, obrigado aí pela sua participação e por tudo que você representou aí para a gente nesses anos que a gente pôde conviver. Muito obrigado. Gente, vamos em frente. Eu vou voltar a palavra aqui para o querido Daltro, para ele começar a coordenar aqui as entregas das categorias. Vamos embora. Obrigado. Obrigado, Paulão. Bom, gente, acho que agora, né, começar a entregar o prêmio, né? Este troféu aqui, né? Todo mundo conhece, esse é o troféu do prêmio Abrad, já vem sendo entregue há 4 anos, essa é a 5ª edição. E a gente vai começar pela categoria Business Intelligence, BI. Os finalistas dessa categoria são Bruno Neves, Eric Porto e Karen Ayumi Tamura, né? Estão na tela aqui, todo mundo olhando. E aí, né, meus comentaristas, o que dizer dessa categoria? O que eu acho interessante dessa categoria, Daltro, aqui, o mercado de BI está evoluindo muito rapidamente e cada vez mais as agências têm que ter estruturas robustas para trabalhar com dados e informação. Então, a gente tem acompanhado ano a ano que o volume de inscrições nessa categoria tem aumentado e a briga está ficando mais difícil. Não, esse ano foram mais de 5 mil candidatos, né? Então, é uma categoria, para mim, especialmente porque eu trabalho com dados, bastante especial. Agora, o que eu preciso fazer é dizer quem ganhou, né? Então, meu, agora é a hora. Quem ganhou? A gente teve, então, mais de 5 mil pessoas participando. Não foi uma decisão muito distante do ganhador até o segundo colocado. E eu já estou aqui com o nome do ganhador. Para ter certeza que eu não vou ler alguma coisa errada. Então, o vencedor dessa categoria hoje foi o Bruno Neves. Eu acho que o Bruno Neves foi bicampeão, né? Ele foi campeão do ano passado também. Então ele vai ter um problema, vai ter dois troféuzinhos iguais para guardar na estante dele. E aí, Bruno? Conta. Prazer. Boa noite, tudo bem? Tudo. Muito obrigado aí, né? Um ano tão difícil. Gostaria de agradecer a Brad pelo esforço na iniciativa de, mais uma vez, valorizar a nós, os profissionais do mercado. Aliás, gostaria também de parabenizar todos os indicados. As pessoas que votaram em mim, acho que minha mãe e minha esposa têm muita participação nisso, porque elas com certeza colaboraram muito para isso. E o Grupo Tecnoise, que me dá estrutura para fazer o melhor que eu posso no meu dia a dia, e os colegas que lá também me apoiam bastante. Acho bacana. Que mais do que esse reconhecimento, esse reconhecimento simboliza que a gente está fazendo as coisas da maneira certa. Então é isso, muito obrigado. Bacana, parabéns, né? É um bicampeonato, sempre é bacana a gente comemorar. Vai voltar os três na tela? Parabéns, Bruno. Muito obrigado, obrigadão. Bom, também queria agradecer o Eric, né, a Karen, né? Eu acho que
O importante é competir, não deu esse ano, mas tem o ano que vem, né? E as votações foram expressivas também, né? Não foi de lavada, tá? Não foi um 8-2, né? Que nem o Bayer. A coisa foi disputada. Mas eu acho que o importante é isso, é divulgar o mercado, é fazer o mercado crescer e dar visibilidade aos profissionais. Então, mais uma vez, parabéns ao Bruno, mas todo mundo é vencedor, parabéns, né? Quem está na final sempre é um vencedor. Muito obrigado. Parabéns a todos parabéns, vocês Bruno. Também. Parabéns. Parabéns para todos nós. Obrigado. Valeu, gente. Valeu. Bacana, né? Vamos para a segunda? Segunda categoria, conteúdo, né? Nessa categoria temos o Igor Gonçalves, Gustavo Giglio, Débora Alcântara. Aqui na tela. E aí? Quem comenta? O Igor, ele foi finalista de novo esse ano, né? No ano passado ele também estava entre os três finalistas. Então é um profissional com uma, tem que entrar. Com uma carreira bastante consistente, bastante sólida. O que é interessante, Dalton, nessa categoria é que a gente tem um perfil muito diverso de participantes, não? Então, a gente teve mais de 25 candidatos diferentes indicados, aliás, 25 exatamente, entre redatores, roteiristas, gestores de redes sociais, gestores de comunidades. Então, eu acho que ano a ano essa categoria também está crescendo bem bacaninha. Bacana. Agora, até, gente, foi o primeiro erro de ao vivo. A gente não chamou na categoria BI os três finalistas antes de divulgar. Então, isso vai depois para os cortes. Vamos botar os três finalistas na tela? Só tem dois? Um não conseguiu conectar, é isso? Pô, espero que não seja o vencedor, né? Mas vamos tentar. Qualquer coisa a gente troca. É, coisa a gente troca o nome. Que isso, não tem manipulação, gente. Isso aqui é fair. E aí, gente? Muita emoção aí? Estão torcendo? Estão confiantes? Beleza, então vamos lá. Eu quero ver quem está com a garrafa de champanhe ali esperando para abrir. Vamos lá. O vencedor, ou melhor dizendo, a vencedora na categoria conteúdo foi a Débora Alcântara. Parabéns, Débora. Parabéns. E, né, Lady Murphy, quem não conseguiu se conectar, uma pena, né? Mas volta para. A Débora não conseguiu, não tem jeito mesmo. Bom, uma pena. Débora, se você estiver, alguém da torcida da Débora estiver assistindo, depois a gente vai entrar em contato e combinar a entrega do troféu. Vamos lá, próxima categoria. Essa é bem disputada, essa já. E tem gente peso pesado aqui. Gestão de projetos. Vamos chamar a Márcia Sumi, Luiz Felipe Rodrigues e Jaderson Alencar. Criação? É verdade. Mais um erro ao vivo e a cores. Vamos lá. Diego Terrer, Lucas Rodrigues, André Henrique. Quem comenta agora? Eu de novo. Pô, assim não dá, Marcelo. Você está monopolizando os comentários. Eu comprei a cota isso, mais cara. Isso porque não foi combinado, né? É. Não foi combinado. É isso aí. Então, nessa categoria, a gente teve também um volume bacana, que foram 15 indicados, entre diretores de criação, diretores de IT, design, web designer e motion designer. Então, não sei se os amigos querem fazer alguns comentários ou a gente pode ir direto aqui para o suspense. Só queria fazer um comentário. Teve uma edição, não sei se foi a terceira ou a quarta, que a diferença entre os ganhadores quando colocado foi um voto. Essa normalmente é uma categoria muito disputada. Vamos botar no telão os finalistas? Um não conseguiu, o Adriel e o Lucas. E aí, pessoal? Torcendo? Confiantes? Só espero que dessa vez não seja quem faltou, né? Vamos lá, pode. Eu vou dizer que não é o que faltou. Opa! Então já está 50-50. Entre vocês dois, é. O ganhador desta vez foi o Lucas Rodrigues. Parabéns, Lucas. E aí, Lucas? Fez campanha? A campanha foi dura? Como é que foi a campanha?
Nossa, foi. Foi o pessoal da agência, família, amigos, todo mundo com várias abas abertas. Bacana, isso então... aí. Acho que o importante, né, é engajar a galera, engajar a família, amigos e fazer isso acontecer. Parabéns, com mais certeza. Uma vez. Né? Obrigado. Obrigado. Ô, Dalton, talvez deva fazer o comentário que todos eles vão receber o prêmio em casa, né? É verdade. Até isso a gente devia ter falado no início, né? Todos vocês, depois da entrega, vão ser contratados pela organização e, no máximo, em 30 dias, vocês vão receber o prêmio, o troféu em casa. Então, vou brincar aqui, comemora e, em breve, tu vai receber em casa o seu troféu. E, Andrew, né? Não deu dessa vez, mas, pô... O importante é competir. Ano que vem tem de novo, né? Vamos lá. O Lucas atrás do bicampeonato e você atrás do troféu. Valeu, gente. Abração. Parabéns aos Obrigado, três finalistas. Bom, próxima categoria é mídia. Acertei agora? Era só para te pegar para ver se tu estava atenta, né? Agora sim é gestão de projetos. Márcia Sumi, Luiz Felipe Rodrigues e Jaderson Alencar. E aí? Não, é o Marcelo agora, né? Não, agora dessa vez sou eu. Bom, essa categoria ela é muito interessante. É a categoria mais votada, a categoria que recebeu mais votos. Eu tenho dúvida se são gerentes de projeto ou de marketing mídia, porque o volume foi de 25 mil votos. Houveram 24 participantes com 25 mil votos. Oh. O legal é que participou, se inscreveu para ganhar o prêmio, desde analista de projeto até diretor, PMO. Então, foi um público muito diversificado. Tá? Bacana. O Jaderson Alencar, que está aqui concorrendo, ele já ganhou o prêmio em 2018. Bacana. Então, ele está tentando concorrer ao bicampeonato aí. Então, não precisa mandar o troféu dele, ele já tem lá. A gente só manda a plaquinha 2020 para ele colar em cima. Vamos ver se foi ele que ganhou, né? Cadê Bom, eles vamos aí? Ver, vamos botar ao vivo quem está online. Ó, aqui tem os três online. E aí, pessoal, quem acha que ganhou? Todos, né? Todos, sempre. Bacana, então, vamos lá, Rodrigo. Bom, o ganhador da categoria... Foi a Márcia Sumi. Olha aí! E aí, Márcia? Parabéns! Oi. Eu tô com uma dúvida aqui. Obrigada! Márcia, eu tô com uma dúvida aqui, ó. Você Obrigada. Fez uma ótima Oi. Campanha. É muito voto que você conseguiu. Depois, você não conta o segredo para ninguém, não, viu? Porque foi muito bom. Ganhou? Vou guardar para sempre o segredo. Aê, caralho! Mas eu queria agradecer primeiro a todo mundo, né, a Brad, que patrocinou esse evento para a gente. Parabenizar os meninos que estavam comigo. Vocês estão me ouvindo bem? Sim, estamos Sim. ouvindo. Ótimo. E eu fico muito feliz de ter ganhado esse presente. Eu não posso ter um presente melhor no ano em que eu volto a trabalhar da licença maternidade. Então, esse prêmio, realmente, eu vou dedicar a todas as mulheres da área, todas as mulheres que trabalham, todas as mulheres que ficam em casa. Eu acho que a gente um dia ainda vai chegar lá, a gente um dia vai ter igualdade. Então, eu fico muito feliz de estar aqui representando todas as mulheres dessa área de gestão de projetos. E quero agradecer a minha mãe, que eu tenho certeza que me ajudou muito nessa votação, e que hoje é meu braço direito com a minha filha Júlia aqui em casa. Então, mãe, obrigada, te amo. E obrigada, Brad, por esse reconhecimento. Parabéns. Bacana, Parabéns, você merece. Valeu, foi uma grande Valeu. Campanha mesmo. Obrigada. Vai voltar o pessoal? Bom, Jaderson, né? Não deu Parabéns. Dessa vez, mas o importante, né? Estamos aqui juntos, estamos fazendo essa festa e o ano que vem tem de novo. A Márcia no bicampeonato, e olha, Agora tem dois para correr o bicampeonato. Agora, tem que descobrir o segredo da Márcia, tem que conversar com ela, tentar descobrir como é que ela faz a campanha. Segredo de Estado, né? Com gestão de projeto, segredo, gente. Gestão de projeto. Gestão de projeto bem feita, é isso aí. Exatamente, com sucesso. Bacana, gente. Obrigado. Obrigado. Obrigada.
Vamos para a próxima categoria, que é mídia. Nesta categoria temos Fausto Siqueira, Bruno Renzi e Alex Andrade. Quem está com essa categoria? Quem? Vou eu agora, hein? A minha vez. Chegou, Paulo, a minha vez de anunciar o grande vencedor na área de mídia. Bom, parabéns aos três finalistas, antes de mais nada. São três meninos sensacionais aí, de boas agências. E essa categoria é uma categoria que está muito em evidência, né? Nesse momento agora. Mídia tem aí uma grande responsabilidade no futuro do nosso negócio, do nosso país, da nossa sociedade. Enfim, vou fazer discurso aqui, Daltro. Houve uma quantidade muito boa, tanto de indicados como de votos nessa categoria. Foram 23 indicados para mais de 6 mil, quase 7 mil votos. Uau! E o prêmio vai... Não, ainda não. Ainda não devo divulgar o prêmio, é isso? Calma, vamos fazer mais um anúncio. Não, vamos lá. Agora é para contar. Não tem, o pessoal já está ali ansioso. Sem abrir o envelope, eu não tenho como revelar o prêmio. É, né? E o prêmio da categoria mídia do profissional digital da Abrade 2020 vai para o Alex Andrade. Olha! Parabéns para todos os concorrentes, para os finalistas e principalmente para o Alex. Faça a sua festa, Alex. Parabéns, Alex. Valeu, galera. Nossa, é muito importante esse prêmio a gente trazer aqui para o Nordeste, né? Porque é um desafio a gente trabalhar nesse mercado de mídia e tentar reconhecimento nessa área. E eu queria agradecer muito a quem votou. Fizemos campanha forte, família, amigos, a agência, meu diretor Flávio, Max Meio, Arte C. Enfim, só gratidão. Bacana! Tem festa aí na sua casa hoje, Alex? Tem, a agência, na agência aqui. Mostra quem está fazendo aqui, festa aí pra gente, olha lá. Aê! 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 O trabalho de mídia foi bem feito para divulgar, né? De mídia, né? Muito interessante, parabéns, porque você é do Nordeste, né? E normalmente muitos profissionais que concorrem são da capital de São Paulo, né? E das capitais, né? E quando ganha alguém que não é de uma capital, de uma região que não é normalmente não ganha, a gente fica muito feliz. É sinal que tem profissionais bons no Brasil inteiro. Bacana. Valeu, obrigado. Isso aí. Parabéns mais uma vez e até o próximo ano, tentando o bicampeonato. Valeu, obrigado. Valeu. Abraço. Abraço. Vamos lá. Próxima categoria, negócios. Nessa categoria temos Ana Carolina Sintra, Guilherme Paiva, Alexandre Cesário. Quem fala? Eu falo de novo. De novo, Marcelo. Foi uma categoria difícil, né? A diferença de votos do primeiro para o segundo lugar foi de 33 votos. Né? Pouco, porque todos foram muito, muito votados. E negócio é uma categoria ampla, né? Porque você tem vários perfis de profissional digital representado, atendimento, projetos, às vezes gente que cuida de estratégia, planejamento. Então, é uma decisão, acho que todos aqui estão de parabéns, porque as diferenças entre todos os três candidatos, a diferença foi muito, muito pequena. Então, vamos divulgar. Na tela, os finalistas. Olha aí, Cesário, Ana, teve um que não conseguiu. O Guilherme, né? Não conseguiu entrar. Então, vamos torcer de novo para que não seja o Guilherme, não sei, né? Mas eu quero comemoração, quero ver quem ganhar comemorando. Alexandre Cesário, conheço pessoalmente. Parabéns por ter sido finalista, Alexandre. Eu fico feliz por você aí. Agora vamos ver se você vai ganhar, né? Então, vamos lá. The winner is... Mas eu reforço de novo, Dal, todos estão de parabéns, porque assim, a decisão deve ter sido por detalhe, por pouquíssimo. Foi poucos votos. Então, assim, o profissional digital que vai ser premiado nesse ano, na categoria negócios, é o Alexandre Cesário. Parabéns, Alexandre. Boa! Grande Cesário. Tira do mudo. Tá no mudo, Cesário. Abre o microfone. Pô, eu sempre dou essa mancada em toda a conferência call. Já tá virando até piada na internet. Obrigado, pô, demais concorrer. A Caru é queridona. Já trabalhamos junto na agência Clique. Esse prêmio está cada vez mais bacana, né? Ele realmente é um prêmio que todos deviam participar. Eu incentivo bastante.
E eu queria agradecer a família, os meus queridos clientes que votaram em mim e, principalmente, eu acho que o que me ajuda bastante foram os meus queridões alunos, que a gente vem trabalhando o curso de negócios de atendimento publicitário digital, que é uma das matérias que eu acredito que é muito carente no mercado, nas universidades, nos cursos verticais. Então, eu queria agradecer vocês, principalmente da Abrad, por serem resilientes com esse prêmio maravilhoso que é o prêmio da Abrad Profissional do Ano, que promove aí todos nós. E um grande abraço a todos que estão concorrendo, que chegaram até aqui. Muito obrigado. Parabéns, não, bacana, parabéns. Bacana. E você concorreu, né? Foi no ano passado ou retrasado? E realmente... No retrasado. É um bicampeonato aqui também. É isso aí. Então, parabéns mais uma vez. E vamos seguir, que o ano que vem tem mais. Vamos nessa. Valeu, um abração. Tamo junto, valeu. Bom, agora a próxima categoria é planejamento. Né? Planejamento temos a Juliana Lima, Beatriz Mazaro e Alfredo Salles. E aí, quem comenta? Essa aqui você, eu. Na verdade, eu até pensei em pedir para a equipe de organização do evento jogar ela para o final, o anúncio dessa categoria, só de tanto que o Alfredo perguntou sobre o prêmio, se ele ganhou, se ele não ganhou. Mas, bom, eu vou tirar um pouco a ansiosidade deles aí, né? Essa categoria também foi bem disputada, foi cerca de 9 mil votos no total, foram 25 candidatos. A diferença do primeiro para o segundo colocado foi de cerca de 1.000 votos. Bem disputado aí. Vamos ver, estão todo mundo na tela aí? Juliana, Beatriz, Alfredo. Bom, um minuto de tensão aí, só por causa do Alfredo. Será? Lá. Será que... Vamos abrir aqui. É muita Toma atenção? Aí, que é muito papel, quem será? Muito papel na mão aqui. Eu vou abrir bem devagarzinho, tá? Eu acho que a gente devia deixar essa categoria para o final, não sei. Vai acabar a luz, hein? Bom, o vencedor da categoria planejamento é Alfredo Salles. Não! Parabéns! Parabéns, Alfredo! Eu acho que o Alfredo foi aquele famoso pensamento positivo, né? Ele acordava e falava assim, vou perguntar quando é o prêmio da Abrad. Todo dia ele perguntava. Então, assim, olha, seu pensamento positivo deu certo, Alfredão. Mas aí, Alfredo, foi muito forte a campanha? Como foi? Conta aí. Eu acho que, como vocês comentaram, né? A gente visitou vários anos essa premiação, sempre mentalizou um dia poder participar, passar para os finalistas. Esse ano, quando a gente passou para os finalistas, a gente fez uma união de amigos, família, da empresa. A gente estava muito, muito confiante, assim, né? E eu vejo o quanto é importante essa premiação, o tamanho dessa premiação. Para mim, que defendo a área digital há mais de 15 anos, desde os primórdios aí de ferramentas, a gente, claro, não trabalha somente planejamento, mas eu fico muito feliz. Eu queria fazer, como é muito breve, eu queria fazer um agradecimento de 10 segundos, se for possível. Pode, primeiro, claro. Primeiro, as pessoas que se foram esse ano, que me ajudaram a empreender e me ensinaram muito sobre planejamento, se foram nessa pandemia, que é meu avô e meu pai, minha avó e meu pai, a toda a minha família, meus amigos, seguidores do Instagram que me ajudaram, e principalmente a Trialide, que é a nossa empresa, todos votaram com muita força aí, toda a equipe, o Danilo, a Tamires, a Cris, a Cristina, a Cristiane, a Cristina, a Carol, a Kelly, Thiago, Amanda, Nathalie, Fábio, o Paulo, o Diego, o Viriato, o pessoal da Spice, todos os nossos clientes que acreditam não só na gente, mas em todo o nosso mercado digital, né? E vocês da Brad, que fazem com excelência esse evento presencial e agora de forma digital. Tá? Um grande abraço a todos, as duas também campeãs de planejamento. Deixo meu abraço e muito feliz, realmente. Ok, parabéns mais uma vez. Eu acho que é isso aí. A gente tem que persistir, né? Tem que ir atrás do sonho. Então, agora é correr atrás do bicampeonato ano que vem. Mais uma vez, parabéns. Comemora bastante. Obrigado, gente. Vamos lá, vamos para a próxima categoria. Essa
é estranha, né? Eu sempre comento que essa é a categoria que tem menos votos em todas as edições do prêmio, que é a categoria Programação Mobile. Né? Eu acho que o pessoal não gosta de fazer campanha, né? O pessoal é mais técnico. Ainda vamos fazer um webinar só para discutir isso, porque que o pessoal não gosta de fazer campanha. Nessa categoria temos o Leonardo Silva, Heitor Pedroso e Pedro Ivo de Oliveira. Quem comenta? Essa sou eu. Tem ninguém? Essa sou eu. Bom, complementando o que você falou, Dalton, essa categoria realmente foi a que recebeu menos candidatos, né? E menos votos. Não entra. Então, a gente, para você ter uma noção, um dos candidatos só recebeu 7 votos, né? Então, é uma categoria que tem grande potencial para ter mais participantes. Então, quem estiver nos assistindo aqui, se inscrevam no próximo Prêmio Abrad de Profissão Digital, porque tem muita possibilidade de ter novos ganhadores aí. Eu vou abrir aqui o prêmio. Infelizmente, né? Infelizmente, a gente não conseguiu conectar os três, né? A lei de Murphy funcionou triplicou a lei. Então, vamos comunicar. É a categoria com menos participantes, menos votada e menos online. É isso aí. Olá. Bom, o ganhador da categoria Programação Mobile foi Pedro Ivo Oliveira. Olha aí, Pedro Ivo. Ele teve uma boa votação, acho que até para essa... Das edições de Prêmio Abrad dessa categoria, foi uma das votações mais expressivas. Do segundo colocado, foi uma diferença de cerca de 300 votos. É. Bacana. Bom, vamos lá, a gente vai entrar em contato, mandar um prêmio para ele e vamos ver se o ano que vem a gente consegue estimular mais essa categoria. Próxima categoria, Programação Web. Nessa categoria temos o Jonathan Machado, a Aline Santa Rita, e Leonan Berrini. Quem comenta? Eu de novo. Agora é minha vez. Estou me vingando do Marcelo agora. Bom, a Aline, ela foi finalista no prêmio do ano passado, 2019. Ela chegou a ser finalista. Essa categoria a gente teve 12 indicados e cerca de 4 mil votos. Quem está? Comentário aqui interessante que programação web tem muito mais engajamento do que programação mobile, né? E são técnicos também, né? Teoricamente, programação web, programação mobile é uma competência muito similar, acredito eu. Nós vamos descobrir um dia ainda por que programação mobile, ou então vamos integrar as duas categorias, talvez seja interessante. Bom, eu vou abrir aqui o envelope. Vamos lá, quero saber quem ganhou, quem está confiante aí? É isso aí. Quem ganhou? Bom, pessoal, o ganhador da categoria Programação Web, desta vez levou, né? Aline. Ué! Aline! Olha lá, tá com delay ali. É isso aí, Aline. Obrigado, pessoal! É isso aí, tem que persistir, né? Você competiu o ano passado, não conseguiu, esse ano foi de novo. Vou te falar que a campanha do meu lado de cá foi bastante expressiva, viu? Foi a mãe, foi o pessoal da agência, foi amigos, estou aqui com a minha amiga que ela está pulando, pessoal maluco. Quero agradecer o pessoal que votou em mim, muito obrigada. Agradecer a Brad. Gente, obrigadão mesmo, estou muito feliz. É isso aí, parabéns, eu acho que tem que persistir e vamos atrás do bicampeonato ano que vem, né? Com certeza. Power. Isso aí. Tem torcida aí contigo? Tem torcida. Tem que botar na tela. Por que não põe na tela? Olha aí. Isso aí. Legal. Bacana. Parabéns. Parabéns, Aline. Obrigada. Vamos lá. Próxima categoria. Redes sociais. Nessa categoria temos Raíssa Medeiros,
Rodrigo Gadelha e Lucas Moraes Ribeiro. Quem comenta? Paulão? Veio para mim agora, Adalto. E peguei uma categoria aqui que também é muito concorrida, redes sociais. O pessoal trabalha, né? A turma indica muito, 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 tem muitos participantes, foram mais de 18 indicados e mais de 11 mil votos nessa categoria. E é uma categoria que tem uma evidência aí hoje enorme. Então, é um peso muito grande dentro do prêmio e uma importância também proporcional para quem ganha essa categoria aí, seu o profissional digital da categoria de redes sociais do Prêmio Abrade. Isso é bem relevante para quem leva esse prêmio e para todos que participam como finalistas. É isso aí. Está aí os três. E aí, quem está confiante? Quem acha que levou? Gente, Todo mundo, né? Sempre. Parabéns aí para os finalistas. E agora aqui desse envelope vai sair quem vai levar o prêmio ou quem vai receber o prêmio em casa e quem vai ficar com esse troféu até o próximo prêmio. Vai entrar para o hall dos premiados. Então, o premiado ou a premiada, para deixar a coisa ainda um pouquinho mais suspensa, desse ano em redes sociais do Prêmio Abrade Profissional Digital, foi a Raíssa Medeiros. Parabéns, Raíssa. Parabéns aos finalistas. Parabéns, Raíssa. Parabéns. Bacana, Raíssa. Isso aí. Olá. Oi. Oh. Quem é esse cidadão? Estamos online? Depois a gente... Caiu o link. Raíssa, se você está nos escutando, parabéns. Né? Foi muito bacana, acho que a votação foi expressiva. E sim, vamos para o bicampeonato ano que vem. Segura aí, Raíssa, para voltar aqui na comemoração. Nós estamos vendo aqui se a gente volta com a conexão, porque online é assim, online ao vivo é um negócio emocionante. Eu estou impressionado, dá uma adrenalina muito bacana. A Letícia vai passar um WhatsApp lá no grupo para todo mundo. Ô louco, meu, quem sabe faz ao vivo. Essa é ótima, essa é ótima. Ó, ela está comemorando. Cadê a Raíssa? Olá. Raíssa, cadê ela você? Ela desmaiou, eu acho, de emoção. Voltamos agora, Raíssa, com você ao vivo e a cores. Será que a Raíssa não viu que voltou? Bom, se a Raíssa voltar, a gente bota ela depois no final, a gente comemora um pouco mais com ela. Vamos para a próxima categoria, que é SEO. Nesta categoria temos Daniel Imamura, Fernanda Moraes e André Giampaiolo. Bom, sigo eu aqui na categoria SEO, e aqui é uma categoria bem atípica, né? Os candidatos têm que explicar todo dia para a família o que eles fazem, né? Afinal de contas, o que você faz, né? SEO, o que significa, e algo aí super relevante, né? E que a Abrade dá uma atenção muito grande, tem um comitê sobre SEO, e em breve nós vamos ter uma versão 2020 do Guia de SEO, capitaneada ali pelo Daniel Gás, que é o nosso líder do comitê de SEO. É uma categoria e um tema na Abrade que nós damos muita atenção. Então, mais justo do que ter uma categoria também para promover e destacar os profissionais que se dedicam o ano todo aí para colocar suas empresas com uma boa visibilidade nos principais buscadores. Olá. Vamos ver, quem está online lá? O Daniel? Estamos ao vivo para premiar a categoria de SEO do Prêmio Profissional 2020. Daniel, Fernanda, já tem... Vamos ver se a gente deu sorte e é um dos dois. Os batimentos cardíacos da Fernanda estão 180 do... não estão aqui. O prêmio dessa vez para a categoria de SEO do Prêmio Abrade Profissional Digital vai para o Daniel Imamura. Parabéns, Daniel. Parabéns, Fernanda. Parabéns aos finalistas. E aí, Daniel? Conta para a gente um pouco, Daniel, como é que foi a campanha e como é que você chegou ao prêmio. A campanha aqui foi bem forte, agradecer a todo mundo da agência, lá da consultoria digital, que votou bastante, a minha família, meus pais, meus sogros, minha esposa, todo mundo votou bastante, fiz a campanha, mandei e-mail marketing para todos os clientes, para toda a nossa base, para que a gente conseguisse levar aí nesse ano diferente esse prêmio. Estou muito feliz, agradeço a Abrade aí
por trazer esse prêmio aí dos profissionais que sempre tem que explicar o que, que é SEO. Estou muito feliz. E isso é um reconhecimento dos profissionais da área. E parabéns também para os outros indicados. Tem um povo fazendo festa aí? Tem torcida aí? Estava esperando. Teve um delay do YouTube aqui, mas o pessoal viu agora que saiu. É isso aí. Parabéns, né? Acho que o importante é isso, é dar visibilidade aos profissionais e parar de ter que explicar o que a gente faz, né? Eu me lembro quando eu comecei a empreender internet lá atrás, a gente tinha que explicar o que, que a gente fazia. Era muito, muito engraçado isso. Então, mais uma vez, parabéns e vamos lá o ano que vem para o bicampeonato. Forte abraço. Obrigado. Agora, próxima categoria, tecnologia, né? Temos o André Morales, Marisson Souza e Jonatas Coelho. Quem comenta essa? Essa sou eu. Bom, dos finalistas aqui, eu tive o prazer de trabalhar em um projeto com o André Morales, da E-Comunicação, grande profissional, muito, muito astuto. Gostei muito de trabalhar com ele. O Marisson, ele já venceu o prêmio em 2018. Opa! Está atrás então, do bicampeonato, então, Marisson? Então, Marisson está tentando um bicampeonato aí, né? É, isso aí. Essa categoria, ela teve 16 candidatos. E o interessante é que do primeiro para o segundo colocado, a diferença é de 11 votos. Então, essa foi bem disputada. 11 votos. E aí, vocês fizeram campanha ou isso foi quase orgânico? Bom. Vamos lá. Vamos ver quem que é o ganhador do Prêmio Profissional Digital Abrade, quinta edição, 2020. Vamos enrolar mais um pouco para deixar eles tensos. Mais tensos. Bom, gente. Então, nós temos este ano mais um bicampeão, Marisson Souza. Pessoal. Bom, Marisson, bicampeonato, então, explica pra gente aí, como é que foi a campanha? Quem diria, né? Bom, obrigado pela premiação, obrigado para quem votou, para quem me indicou também, inicialmente. É a segunda vez, né, desde 2018, então, bicampeonato, obrigado. Isso ratifica, né, o nosso trabalho em relação a Maven, né, e a Privacy Tools com as agências digitais e os grupos de mídia. Muito obrigado. Parabéns para a Brad também, fazer um evento online ao vivo durante todos esses desafios aí da pandemia é realmente desafiador e vocês estão conseguindo fazer um trabalho excelente. Parabéns e muito obrigado. Valeu, bacana, isso aí, né? Mais um bicampeão. E interessante, não tem nenhum tricampeão. Daqui a pouco, ano que vem, já pensou ser o primeiro tricampeão? Em busca Parabéns. Do tri, Parabéns. Bom, vamos para a última categoria de profissionais, né? Categoria UX, User Experience. Nessa temos três, Otávio Martins, Thiago Versosa e Natália Alves. Quem comenta esse? Esse sou eu que fecho aqui, se bem que depois não acredito que tenha alguma coisa ainda que você vai contar para a gente depois dessa categoria, né, Dalton? Eu não vou dar spoiler aqui. Não. Mas ok, então nessa categoria de UX, é uma categoria também bem concorrida, ela não tem a mesma quantidade de indicações, porque o prêmio profissional digital reflete o que é o mercado, né? Ele tem ali, na área de criação, você tem muito mais profissionais atuando, enquanto que em UX a quantidade não é tão grande, então ele reflete as indicações, quantidade de votos, e aqui a festa vai ser boa, hein? Voltou a raiz, é isso? Festa boa. Então, a gente teve aqui, entre os três finalistas, eles passaram pelas certas indicações que houveram para o prêmio e conseguiram amealhar aí mais de 1.200 votos. O vencedor teve mais de 500 votos, e eu não sei se é vencedor ou vencedora, eu posso ter cometido um ato falho. Vamos ver, só temos dois também, não tem o terceiro? Vamos puxar aqui o resultado para anunciar quem vai ser o grande profissional premiado no Prêmio Profissional Digital 2020 na categoria UX. E temos uma vencedora, a Natália Alves. A Natália Alves é a grande vencedora do prêmio. Parabéns, Natália! Mas ficam os dois que estão ao vivo. Uma pena, né? Não conseguiram
levar dessa vez, mas o ano que vem está aí, vamos de novo. E a Natália, infelizmente, não pôde se conectar, mas a produção vai entrar em contato e ela vai receber. E a Natália é interessante, porque a Natália, ela é DEC01, e eu tive o prazer, né, de trabalhar com a Natália em tempos de AG2, quando eu tinha agência. Ela é de Pelotas, Rio Grande do Sul, e uma excelente profissional. Bacana, merecido o prêmio. Vale um comentáriozinho aqui no final? Eu queria... sei que não é um momento de agradecimento, né? Mas, cara, foi bem legal essa nossa dinâmica aqui. Essa nossa organização, achei que ficou bem bacana. A interação com todo o público, com os profissionais, com a equipe. Putz, foi bem bacana. Digitalx, meu, deu show aqui hoje, hein? Bacana, eu também. Acho que para o improviso, gente, a gente está fazendo isso aqui ao vivo, primeira vez, né? Então, realmente foi um desafio, acho que foi muito bacana. Acho que a gente tá de parabéns. Vamos lá, gente. Agora, vamos para a última categoria, porque isso foi uma novidade dessa edição, dessa quinta edição. Nós temos as categorias de profissionais e a gente discutiu no ano passado em colocar uma categoria de startups, profissionais de startups. Era todo um desafio novo, a gente estava pensando como fazer. A gente fez isso em parceria com o Comitê de Startups da Abrad de Rio de Janeiro. Eles organizaram tudo isso, fizeram um comitê julgador, inclusive o Marcelo participou do comitê julgador de startups, e a gente, esse ano, criou uma 14ª categoria para profissionais que se destacassem de startups. Foram mais de 20, eu acredito, startups inscritas. Ontem foi feito o pitch, né, com o comitê julgador. Nós iríamos fazer o pitch ao vivo no palco, se o evento acontecesse ao vivo. Como foi online, a gente acabou fazendo o pitch com eles online também ontem, o comitê julgador, e foi escolhido o prêmio. E o presidente do comitê de startups do Rio de Janeiro vai entrar ao vivo para contar para a gente quem foi. O Marcelo Veloso. Marcelo, ele está conectado? Estou conectado. Direto do Rio de Janeiro. Primeiro, vamos lá. Diga. Temos, acho que, os três finalistas. Volta um pouquinho. A gente está ao vivo. Quem? Não, o Marcelo está aqui, mas Marcelo, os três finalistas estavam online? Só estava dois. Então, tá bom. Então, dá para colocar os três. Então, Marcelo, você está ao vivo com dois finalistas, com o Flávio e com o Caio. Né? Um não conseguiu conectar. Então, a palavra é sua. Muito bem. Daltro, Paulo, Marcelo, prazer estar com vocês aqui. Parabéns aos candidatos. Essa é uma categoria nova no Prêmio Abrad e, Daltro, você vai concordar comigo que é a categoria mais sexy, vai? Fala sério. Sem dúvida. Categoria de startups, vai. Com perdão aos concorrentes das outras categorias. Mas, enfim, a gente tem um modelo um pouquinho diferente, né? Como é startup, nesse meio, a gente tem esse modelo de apresentação de pitch, e foi o que a gente fez, não foi tanto por voto popular, mas por apresentação de pitch, como o Dalton falou, o pitch foi ontem. Infelizmente, o candidato da DashGoo, que também era um dos três finalistas, não pôde participar, então, sendo assim, como ele não pôde apresentar o pitch, ele não pôde ser avaliado e julgado, então temos, portanto, entre os três finalistas, tem dois aqui que estão concorrendo ao prêmio. E foi muito difícil, a gente ficou bastante tempo depois conversando sobre, e mudando de ideia, indo e vindo, enfim, o Marcelo estava lá com a gente, e, enfim, para não me estender muito, por 2-1, foi só porque não tinha um número par de jurados, senão provavelmente teria dado empate, ia ser um inferno para tirar essa conclusão, mas, enfim, parabéns, MLabs. Caio, você foi o vencedor aí. E parabéns ao Flávio também, porque a solução foi sensacional e foi muito difícil a gente escolher. Parabéns aos dois. Marcelo, fazer uma contribuição, Dalton. A gente comenta, todo julgamento é difícil, mas esse de fato foi muito difícil. E o Marcelo comentou bem, a gente tentou fazer uma avaliação extremamente técnica, então a gente levou em conta que atributos uma startup tem que ter: escalabilidade, modelo sólido de negócios, uma visão clara de crescimento e futuro.
E nós três, por vezes, fomos e voltamos em relação a um ou outro participante. Então, eu diria que, se não fosse a Emilebs, seria justo do mesmo jeito. Então, eu queria parabenizar igualmente os dois candidatos e dizer que o ano que vem tem chances novas. Então, não deixam de participar. Maravilha. Muito bom. Bom, gente, acreditem, mas... Ah, vamos lá. Caio, conta um pouquinho para a gente, né? Fala, Daltro. Pô, gente, na verdade... Primeiro, parabenizar também o Flávio, eu vi o pitch dele, a Docket é sensacional, então eu posso imaginar como foi difícil para vocês também, né? E como é um prêmio diferente, né? Não é um prêmio da pessoa física, eu estou aqui representando os 81 M-Lovers, que é como a gente chama todos os colaboradores da M-Labs. Então, o prêmio é de vocês, galera. Eu sei que vocês estão acompanhando aí, sintam-se abraçados aqui por mim. E parabenizar também a Brad, Daltro, e... Eu acho que incluir, vocês acertaram em cheio, acho que daqui para frente, né, com certeza a gente está envolvido num ambiente onde tem muitos empreendedores, as agências criam produtos, criam startups, né, muitas delas nascem dentro das agências digitais, então a gente está num ambiente propício a isso, eu acho que vocês acertaram em cheio, então parabéns, quero agradecer demais a vocês e a todos os M-Lovers, que é quem fizeram isso acontecer. Obrigado, gente. Maravilha, cara. Parabéns. Eu acho que é isso aí. É uma categoria nova. A gente também está aprendendo um pouco como fazer. É um prêmio de profissional, então acaba sendo... Né, você representa todo esse pessoal. Claro. Mas muito bacana. Eu acho que a gente já está evoluindo e vai ser, os próximos anos vão ser mais bacanas. E, gente... Show de bola. Acabou. Né? Essa é a última categoria. Passou rápido. Eu vou pedir, enquanto eu estou falando aqui, que a técnica coloque todos os vencedores no telão. Para a gente fazia isso, né, no evento presencial, subia todo mundo ao palco para tirar aquela foto com os vencedores. Então, eu estou pedindo para o pessoal da técnica Bot, aqui que ainda está online, para a gente fazer a foto. E eu vou agradecer aos meus comentaristas, que foram perfeitos. Parecia Galvão Bueno, Luciano Burti e Arnaldo César Coelho. Pareciam perfeitos fazendo os comentários. Parecia profissionais. Então, eu vou pegar o prêmio, representando o troféu de cada um, vou pedir que todos cheguem no meio, com o pessoal atrás, não sei se é possível, técnica, a gente fazer aqui e fazer a foto oficial. E todo mundo no telão, comemorando, gente. Uhul! Parabéns a todos, foi um grande ano com pandemia, com ser pandemia, a Brad conseguiu fazer essa divulgação, essa premiação e o mercado digital crescer. Vamos passar por essa pandemia e espero que o ano que vem, na sexta edição do prêmio, a gente esteja juntos aí fisicamente para poder comemorar a sexta edição do prêmio Brad. Tá bom, gente? Abração a todos, mais uma vez obrigado e até 2021.